Oi, gurias! Bom dia, tudo bem? Hoje a gente vai fazer o passeio de Cozumel. A gente já... em Cozumel, né, no caso. Mas é o passeio de Cozumel e Cozumel. É, a gente já pegou a van, já andamos umas 2 horas e agora a gente tá aqui. É um complexo com várias lojas, eu não sei exatamente pra onde a gente vai. Mas eu vou mostrando pra vocês. Tem que pegar meu óculos na mochila, porque, ó, tem sol. Tem sol. E aí eu vou descobrindo o passeio junto com vocês. Eu sei que é praia, só sei isso, mas não sei muito o que a gente vai fazer lá. Não sei que tu ves em mim, meu amor. Já não dejes de mirar-me, que já me gusta quem sou. Contigo me sinto em controle. El balance en este mundo poco humor. Se volvió ese chico que habló en mis canciones. Esas madrugadas y hermosas conversaciones. Se volvió ese chico que quería ver otra vez. Y me enamoré a volverlo a ver. Tú me ves como nadie más ve. Agora estamos em outro barco para ir para outro destino, gente. É a segunda embarcação que a gente pega. E aí a gente vai chegar lá na ilha. Então, a galera tá toda aqui. Demora para chegar, viu? Mas acho que vai valer a pena. Pa' que tú sepas, nena. ¡Mueve, muévete! Mami, muévete. Que tu avalao te ha dicho otra vez. Que tu mala santa ya sabe cómo es, cómo es. Y la santa canta a todo el mundo de pie. Mami, muévete. Que tu avalao te ha dicho otra vez. Que tu mala santa ya sabe cómo es, cómo es. Y la santa canta a todo el mundo de pie. Ay, nena, no te va. Ay, no te va. Mueve tu cintura, ahí nada más. Muévete pa'lante, después pa' atrás. Acércate bonita, quédate acá. Mami, muévete, que tu avalao te ha dicho otra vez. Que tu mala santa ya sabe cómo es, cómo es. Y la santa canta a todo el mundo de pie. Mami, muévete, que tu avalao te ha dicho otra vez. Que tu mala santa ya sabe cómo es, cómo es. Y la santa canta a todo el mundo de pie. Ay, nena, no te va, ay, no te va. Mueve tu cintura, ahí nada más. Muévete pa'lante, después pa' atrás. Acércate bonita, quédate acá. Suena la campana, la campanita. Muévete con la rumba, mami bonita. La tremada te llama, chiquita rica. Con tremenda elegancia, mi rumberita. Mi rumberita linda. Por eso escucha, mami. Muévete pa' acá, muévete pa' acá. Mami, muévete, que tu avalao te ha dicho otra vez. Que tu mala santa ya sabe cómo es, cómo es. Y la santa canta a todo el mundo de pie. Mami, muévete, que tu avalao te ha dicho otra vez. Que tu mala santa ya sabe cómo es, cómo es. Y la santa canta a todo el mundo de pie. Muévete con la campana. Muévete, mami bonita. Muévete hasta mañana. Muévete, mi rumberrita. Muévete con la campana. Muévete, mami bonita. Muévete hasta mañana. Muévete, mi rumberrita. Mami, muévete. Que tu avalao te ha dicho otra vez. Que tu mala santa ya sabe cómo es, cómo es. Y la santa canta a todo el mundo. Avalao te ha dicho otra vez. Ya sabe cómo es, cómo es. Y la santa canta a todo el mundo de pie. Ay, nena, no te va, ay, no te va. Mueve tu cintura, ahí nada más. Muévete pa'lante, después pa' atrás. Acércate bonita, quédate acá. Suena la campana, la campanita. Muévete con la rumba, mami bonita. La tremada te llama, chiquita rica. Con tremenda elegancia, mi rumberita.
mi rumberrita es linda. Por eso escucha mami, muévete pa' acá, muévete pa' acá. Mami, muévete, que tu avalao te ha dicho otra vez. Que tu mala santa ya sabe cómo es, cómo es. Y la santa canta, todo el mundo de pie. Mami, muévete, que tu avalao te ha dicho otra vez. Tô aqui congelada de frio agora. A água é uma delícia, muito quentinha. Mas como a gente tá indo pra um outro mergulho, aí a gente tá no vento, né? Aí o vento faz frio. Gostou, amor? Nossa, incrível. Muito bom. Muito, muito gostoso, gente. A gente vai parar agora pra fazer um outro mergulho. E depois a gente vai pra uma outra praia. Hoje o dia é assim, vários pontos assim que a gente para pra passear, sabe? Meu Deus, tá linda com esse negócio na cabeça. Eu não tô nem me vendo. Mas bora lá. Si quieres arena, sé que estás muy buena y todo, pero el que juega con fuego se quema. Sabiendo que existen miles así de hermosas y así de nenas. Quieres que por un ratico me den castigo, me den condena. No lo estás pensando bien. Chica me tiene de virolao, mirando como un bajo lao lao. Si te sigo el juego estoy fritao. Están contados, si se enoja. Tengo lo que a ella se le antoja. Pero nada de eso, le doy tarjeta roja. Fue una bonita paradoja, hasta que se nos volteó la hoja. Mami, eres pura adrenalina. La candela en el barrio más que gasolina. Pero mami, veo como a ti te miran. Por eso yo me quedo quieto y tú bien tranquila. Yo no quiero nada de problema. Más tú tienes novio, no voy a tocar el tema. Tú estás bueno, pero tú llamas, me queman. Por eso ya me fui en la Porsche para la mera. Si quieres arena, sé que estás muy buena y todo, pero el que juega con fuego se quema. Sabiendo que existen miles así de hermosas y así de minas. Quieres que por un ratico me den castigo, me den condena. No lo estás pensando bien. Ayer barco no me... Gente, que delícia! Que frio! E água gostosa, hein? Gente, dá pra ver meus dedos do pé! Dá pra ver a unha do pé? Dá pra ver a unha do pé! A água só podia ser doce, mas ninguém nada perfeito. Não quer nada, né? Só quer uma aguinha doce. Gente, olha! Super! Baixinha água, aqui é El Cielo, já diz o nome. Será que no céu a água é assim? 5 horas de transporte, de viagem pra chegar até aqui. 5 horas, desde que a gente saiu do hotel até chegar aqui. Meu Deus! Impressionado com a transparência. Surreal. Eu nunca vi nada igual. A gente foi pra Natal, que é lindo. A gente foi pra Jeri, que é maravilhoso. Mas eu nunca vi nada igual. Nada igual. Nada igual isso aqui. Olha isso, gente. Nossa, eu tô... Tô impressionada, gente. É muito lindo. Meu cabelo deve estar horroroso. Eu devo estar toda feia. Mas o que importa é que eu tô apreciando esse lugar, gente. Meu Deus, eu tô em choque. O quão aqui é lindo. Como restos de la outra gente. Essa muchacha tiene que tener la mente. Pero é mate. Já quieres de eso con solo abrazarme. Que Deus cuide al que quiera. Demais, que demais. Eu não quero ir embora. Traz um almoço aqui, velho. Quem que quer comer enquanto isso? Que nós nem tomamos café hoje. Gente, como é que quer ir embora desse lugar? Muito bom, gente. Nossa, um sonho.
sonho isso aqui. Quem que quer ir embora? Chegamos pra almoçar agora, gente. Eu tô só pela misericórdia com esse cabelo puro sal aqui. E a gente vai almoçar numa praia. Vou mostrar pra vocês. Ó, tá nublando o tempo. Mas mesmo assim, tá bem calor, bem gostoso. Chegamos aqui, gente, ó, já tem saladinha esperando, muito legal, ó, já tem nos pratinhos assim, ó, nas mesas. E aí o que eu tenho? Eu ganho dois, né, porque o Bruno não come, então eu como por nós dois a salada. Gente, já almoçamos e agora são quase 4 horas da tarde, a gente tá esperando pra dar o horário, pra gente pegar o barco e voltar, né, começar a nossa volta. É umas 3 horas, 1 hora de barco, mais 2 de carro, então umas 3 horas até chegar no hotel. O dia tá muito gostoso, mas como eu falei, é um trampo vir pra cá, porque é bem longe, assim. E aí a gente acaba passando muito mais tempo, né, no trânsito de um lado pro outro do que na água em si, aproveitando. Mas foi tão bonito que valeu a pena, com certeza. Já troquei de roupa. Coloquei aqui uma roupa seca, tirei o maiô, porque agora são 3 horas de viagem, né, até chegar ao hotel, então eu não queria ir com a roupa, com o maiô molhado. Olha o tanto de... Gente, eu não tinha visto, amor, o tanto de sarda que eu tô. Sol. Fica as marquinhas. E o verão tá começando, né, gente, ó. Solzinho no meu rosto sempre me deixa com sardas. E o Bruno vai lá no banheiro agora. Ah. Ele vai lá... Se trocar também, tirar, ó. Vamos chamar pra ir pro barco. E o Bruno vai tirar a roupa molhada. What can I say any more than desire? More than just a pretty face. So girl, you better walk away. Oh yeah, oh yeah. Only one love at the side of the fire. Someone who can handle me. Someone got your heart to be. Oh yeah, oh yeah. If you try to come closer, I'ma give you some closure. Before you know it, it's over. So run away, run away. Voltando, vamos pegar o catamarã. Um sol, gente, mas um sol que arde o cucuruto. Tá acabando a viagem, voltando pra casa não, pro hotel agora, né? Nosso último dia de passeio, vamos para o hotel. Chegou o fim de nossa viagem, já estou muito poliglota, falando em espanhol. Ai, gente, acabou nossa viagem, acabamos de jantar, ó. Final de dia. A gente foi comer. Comemos tão rápido que eu nem gravei pra vocês. Tô levando a maleta, a mochila, porque a gente vai arrumar agora as coisas da viagem, arrumar as malas, porque amanhã 7h30 o transfer vem buscar a gente pra irmos para o aeroporto e começar a nossa saga pra voltar pra casa. Né, meu amor? Tá tão cansado que nem consegue falar, tadinho. Então, bora lá. Depois eu apareço pra vocês mais decente aqui, gente. Tô com 4 pulseiras no braço.
Oh, Jesus. Bora arrumar as coisas. Tomar banho. Aqui chega até escuro. Tchau. Acabou a nossa viagem. Vim me despedir de vocês. Agora são 7 da manhã do dia seguinte já, então a gente só vai tomar café e 7h30 o transfer vem buscar a gente pra levar pro aeroporto. Ai, gente, vou sentir saudades desse lugar, viu? Foi muito bom estar aqui. Espero muito que vocês tenham gostado da viagem, que vocês tenham aproveitado comigo, se divertido e tido um gostinho, assim, do que é, né, aqui Cancún, dos passeios, enfim. Espero muito que vocês tenham curtido comigo essa viagem. Um super beijo, Deus abençoe vocês e até o próximo vídeo. Ah, eu me esqueci de falar. Se você tem alguma dúvida sobre as coisas que eu fiz, deixa nos comentários porque eu vou gravar um vídeo só sobre dicas para Cancún. Então se você deixar sua dúvida, fica mais fácil de eu saber o que vocês querem saber no vídeo de dicas, tá? Então, deixa qualquer coisa que vocês queiram perguntar aqui nos comentários.